Diretamente do Elisa Maria, certo? Do Norte de São Paulo. Ariex. Chama! Sempre que tem protesto é a mesma saga. Ó minha cara de quem repete Rafael Braga. Eu sou mesmo de quebrada, bicho é mesmo maga. Só que essas ideias os branquelos nem fraga. Eu não sou alvo de camburão. Não conte comigo se não pega na minha mão. Eu tô mesmo por quem fecha a função. Por quem chega queimando na favela o colchão. É fogo no fusão e pula a catraca. Não quero saber se vai ser na porra do centro. O que eu faço vem logo de dentro. E eu faço movimento onde eu tô e eu vi uns negócios que parta vai tomar no cu. Primeiro que o nome é Jéssica, não é Majin Buu. Não vai quebrar embreagem nem escapamento. Mas se feita a bonde da borda vai ser o seu tormento. Pau no cu do exame de colesterol. Vier da milho, nós passa o cerol. No anzol do peixe que cê vai pescar. A porra da comida que cê também não vai pagar. Então se foda, mas se foda para lá. Não sei se você é coxinho pra dar vida cuidar. Só vejo umas latidas muito sem sentido. O corpo que você doa pode não estar mais vivo. Porque isso é a porra de um gatilho. Pense que um pouco do suicídio tem sua mão suja de homicídio. Lembro, chega, enche o coração. Nós no Sesc dividindo o bandejão. Várias erupções da dominação. E os caminhos de volta pro boi na função. Muitas memórias, muitos deboches. Os machos cheios de não me toque. Qual foi G.O.? Não pode botar medo. Jéssica sempre nos machos botando o medo. Botando o medo, positivando o desejo. Botando que a gente rima sempre com ensejo. Por isso que eu olho pra ela e me vejo. Porque na minha história ancestral já conheço. Essa que é a cena venenosa, vive aqui. Se não vive em corpo e alma, vive sempre nos free. Essa primeira edição pra poder abrir o portal. Venenosa, a nossa edição vai ser sempre espiritual. Bom, boa tarde, primeiramente. Boa noite, bom dia ou boa madrugada. Não sei o horário que as pessoas vão ver o vídeo, né? Meu nome é Ariel Silva, o meu vulgo é Ariex. Eu tenho 27 anos e falo... Na verdade, eu tô aqui na aldeia, mas eu falo do Elisa Maria, Zona Norte, né? São Paulo. Sim, as pessoas vão comentar. Elisa Maria é baile de favela. É o baile de favela. Eu cheguei novamente em São Paulo em 2016, no final de 2016. Antes de chegar em São Paulo, eu não rimava. Morava com mais três não binárias. Eu vou entrar nesse ponto depois. Em Foz do Iguaçu. E aí eu vim gravar um podcast pro Papel Pop sobre gênero. E aí calhou de ser junto da dominação, que era uma batalha que acontecia mensalmente aos sábados, quando eu cheguei. E aí no sábado que eu cheguei, ia ter dominação. Aí eu cheguei, larguei minhas coisas doidas na casa da minha mãe, fui pro centro, né? Fui lá pra São Bento, e aí tinha uma rima arriscada numa folha. Aí ela tremendo, nossa, achava que ia infartar. E aí no final da batalha me deram um salve e falaram, oh, você podia continuar, né? Você rima e tal. Eu falei, ah, vou voltar pra fossa, vou pegar meu dinheiro e voltar pra fossa. Levar lá do aluguel atrasado. Porém, recebi um áudio, né, rap do Size, falando, ei, vem aqui em casa. Eu fiquei tipo, ah, cacete, tava ouvindo o pessoal na minha casa, Foz do Iguaçu, tipo, 1000 quilômetros daqui, as pessoas falando pra mim em casa. Aí eu peguei e falei, ei, mãe, vou alugar mais um pouquinho da sua casa, vou ficar mais uns dias aqui, né. E aí fui ficando, e com isso produzindo. E aí quando eu vi era o começo de 2017. E aí eu fui entrando pelas bordas das coisas, né, acompanhando muito a dominação, que na época era uma batalha... feminina, uma batalha para mulheres, de conhecimento. E sempre ia lá, restava mic aberto, não batalhava. Até porque sabia, né, qual era o meu local de fala. E aí, abrindo sobre esse negócio local de fala, qual que é a questão que também deu um grande rebuliço no negócio, né? Eu sou uma pessoa trans, não binária. O que quer dizer que eu não sou nem homem, nem mulher. Mas tipo, nossa, que porra que é essa, Ariel? E aí eu parto de um princípio que é. Não existe... você transitar os gêneros. Não existe você ter que afirmar um negócio que você nasceu e não é. O princípio da transexualidade pra mim é a afirmação de como você está no mundo. Então do tipo, se no mundo as pessoas me tratam bicha, nem homem nem mulher, e com isso eu não acesso o mercado de trabalho, eu não tenho as mesmas oportunidades, as pessoas não me tratam no dia a dia como elas tratariam seus pares, isso quer dizer que tem alguma implicação. Eu posso pegar só o estigma disso ou eu posso positivar a palavra. Então, respondendo as grandes dúvidas das pessoas, né, que achavam que eu sou não binário porque eu tenho uma bola só, a questão é que eu sou não binário porque eu não sou nem homem nem mulher. Eu sou bicha. E bicha em como a sociedade me trata. E aí eu trago isso por quê? Porque quando eu cheguei, tava até comentando, né, com a minha amiga Marcela, mais cedo, que tinha uma época que a linda quebrada tava estourada. E as pessoas queriam que eu fosse no show dela, no palco, na hora de mulher. Então ela chama as mulheres pra subir ao palco, as mulheres trans. E eu nunca quis subir, né? Beleza, esse é um ponto. Uma explicação breve. Voltando para a dominação,
Eu sempre tive muita inclinação pessoal, né? Por N motivos, com questões anticarcerárias. E aí, tava acontecendo o movimento 30 dias por Rafael, pela liberdade do Rafael Braga. E eu escrevi um monte de temas pra poder ir dando durante a fase da dominação. Aconteceu que no final da edição, me chamaram pra integrar também. E aí, nessa época, começou a nossa construção conjunta e também os diálogos, né, disputas. Porque eu estava lá, adentrando o espaço de mulheres, não sendo uma mulher. E aí, isso gerava duas questões. O que esse homem está fazendo aqui, sem as pessoas irem dialogar comigo, então... que é isso? Eu sempre gosto de ver essa mulher. E eu só queria, na verdade, que as pessoas tivessem o mesmo espaço que eu tive quando eu cheguei. Porque sendo uma pessoa trans, veio do interior do Paraná pra São Paulo pra rimar e ter ouvidos foi muito importante. E aí a minha proposta era fazer um canal em que todas as pessoas trans pudessem até mesmo batalhar. E aí foi acontecendo esse diálogo, eu passei bastante tempo na dominação, acho que 1 ou 2 anos. E eu acabei saindo da dominação num período em que nós tínhamos fundado o Slam Marginalia, que é uma batalha de poesias rimadas, só pra pessoas trans. E aí tinha essa batalha, né? Muita frescação, muito lelê, e aconteceu um negócio muito doido. Nós tínhamos uma questão. Nossa, será que vai ter gente pra batalhar? E aí, nós éramos em 5 na organização no começo, e aí a gente já tinha pensado, vamos colocar todo mundo pra batalhar nesse dia, né? E aí aconteceu que quando nós chegamos lá, tinham o quê? 12 pessoas pra competição. Eu não lembro se alguém da organização batalhou, mas eu não batalhei nesse dia pra ficar fazendo só as contas, pra poder fazer folhinha e tal, porque foi uma proporção muito maior. E aí isso trouxe uma questão pra mim, do tipo... onde estão essas pessoas trans que estão rimando, se elas não estão nem nos espaços que são considerados espaços inclusivos? São espaços para mulheres e pessoas LGBT, espaços para mulheres e pessoas trans. E aí eu fui percebendo que necessitava de um eixo específico. Só que depois de um tempo, já pensando na minha caminhada pessoal, isso não foi o bastante. Do tipo, eu percebia que mesmo as pessoas que acessavam o espaço, acessavam com um tipo de transexualidade que eu ouso dizer que é geográfico e de raça. Do tipo, eu saía da Elisa Maria carregando caixa pro centro pra ver um monte de gente, sobretudo branca, falando de um jeito muito difícil de vivências que não eram minhas. Poderiam ser vivência delas, eu não desacredito isso. Mas eram coisas específicas que não diziam sobre mim. E aí eu decidi começar minha carreira solo, né? Saí também do Marginalia. E nesse meio período eu decidi que eu ia começar a batalhar. Eu comecei a batalhar na dominação, depois de sair. Teve um momento que eu ganhei a vaga do estadual. Só que eu não batalhava sangue. Na verdade, eu não gostava de batalhar sangue. E aí eu dei minha vaga do estadual. Só que aí depois disso eu falei assim, eu não acredito que eu cheguei até aqui pra fazer essa porra, dar minha vaga do estadual pra chegar e ver que se chegasse lá ia ser outra cena, sabe? Eu não rimo sangue, mas as pessoas também não rimavam com pessoas trans. Ia ser uma via de mão dupla. E aí percebo que foi um grande erro, né, na época. E aí disso eu pensei, agora tem que recuperar o tempo perdido, né? Também tava um pouco... magoada, confesso. Então eu comecei a focar nas coisas, né? Foi quando eu comecei a pensar a produção de um EP. E aí nesse meio tempo eu comecei a me jogar pro sangue de um jeito que, vamos dizer, fosse menos higienizado. Porque eu percebo que também as pessoas esperam das pessoas trans no espaço apenas o que elas veem das pessoas trans. Do tipo, as pessoas vão vir aqui e vão trazer algo que é perfeito. E aí eu fico pensando em como essa ótica vem pra gente, né? E aí eu penso talvez seja um pouco de quê? Ou as pessoas trans são perfeitas, ou elas estão na prostituição e no tráfico. E aí isso é uma questão que eu acho que as pessoas têm que entender. Sim, as pessoas trans estão na prostituição, e as pessoas trans estão no tráfico. Nem todas elas estão. E as pessoas que não estão, não têm o direito de falar sobre como essas pessoas são ou não sujas, como elas falam coisas que são contraproducentes. E aí começamos, né, comecei a criar meu EP e me jogar pro sangue. E aí foi muito doido, porque eu chegava nos espaços e... ah, gente, dava o nome, né? Eu dava o nome, eu grudava o Zocó, vamos falar assim, né? Porque não sabe, o Zocó, no caso, é homem, né? Que a gente fala no Pajubá. Era sempre de um jeito, que nem eu lembro de uma vez que o moleque chegou pra fazer uma rima que era mais ou menos, ah, não sei o que, não sei o que, não sei o que, tô voando alto, né? Aí eu virei pra ele e falei, o quê? Você tá voando alto cantando o hino da terra? E aí as pessoas esperavam isso, né? Porque imagina, uma bichinha dessa, né, saber falar sobre criminalidade, elas querem estar no centro rimando coisas da close, né? E aí nisso eu falei, uau, não pode ser que seja só eu. E aí já tinha algumas referências por aí, né? Lembro quando eu vim pra São Paulo, eu falei, vou trabalhar com o Cé da Rua. E aí eu peguei, ó, afiei isso pras mãos da minha casa. Eu falei, eu vou trabalhar com o Cé da Rua um dia, né? Eu achei muito doido, né? Que a gente tava mesmo aqui, a gente tá até morando junto, gravando os caras e tudo, né? No quarto, beleza. E aí, era muito doido porque
a série me trouxe muita sabedoria, né? Porque eu só tinha vivido um momento de migração pro sul, né? Eu não ia voltar, não tinha voltado pra São Paulo. E aí eu fui entendendo que quando você migra, tem alguns diálogos de espaço que você não faz. E eu percebi que mesmo que eu tivesse acortado em São Paulo, em alguns períodos na casa de outras pessoas de favor, hoje em dia com a minha casa, que a gente fala outra linguagem, né? Então eu comecei a investir nisso e percebi que não estava só. E aí nisso eu faço um conectivo muito importante com a Batalha das Venenosas. Eu conheci a Jéssica pela dominação. Em algum momento, assim, eu era a pessoa do cronômetro, né? Eu ficava olhando o cronômetro e eu via tudo o que acontecia. Eu, tipo, eu mapeava tudo o que acontecia. Eu via quem chegava, eu via quem saía, eu via quem chegava de tornozeleira eletrônica, eu via quem ia embora antes, eu via quem morava na São Bento e assistia o evento, eu via os olhares das pessoas com as pessoas que moravam na São Bento. E aí, eu falei, eita! Essa pessoa que chegou é boqueta, né? Já chegou expansiva, né? Chegou falando alto, diz que a gente gosta, né? Não sei, eu falei, a gente vai ter versão do mesmo jeito que eu particularmente gosto, né? Falando alto, causando incômodo, todas as pessoas que estavam ali eram desconstruídas. Aí eu falei, nesse caso, eu só tenho avô, né? E aí fomos nos conhecendo e tal, né, pá? Trombei algumas vezes pela casa da Sarinha. E aí quando a gente fazia alguns eventos, sobretudo quando vinha um aqué, a gente sempre pensava em trazê-la, né, pra fazer essas pontes. E aí a gente sempre trazia muitos diálogos de, tipo, os espaços que a gente percorria, né? Mesmo que voltando de Votorantim, então... Eu, de Foz do Iguaçu, tinha essa coisa da migração pra rimar, né? E também é uma coisa, não sei se da faixa etária, né? Porque eu cheguei em São Paulo, eu já tava com 22 anos, nessa época da vida eu tava com 24. E aí tinha que ter algo que era mais sólido do que só esses momentos que a gente construía, né? Porque eu nunca tive uma sensação muito boa com vitória de batalha. A maioria das batalhas que eu ganhei eu voltei pra casa na multa, ou então eu voltava pra casa e tava com o básico, sabe? E aí faltava algo nisso. E aí eu achei que foi muito importante ter vencido a batalha exatamente nesse momento. Eu fiquei muito tempo da quarentena bem isolado em casa. Não gosto muito de sair, naturalmente. Mas eu achei que era importante pelo tributo da memória, né? Porque eram lutas parecidas em espaços distintos, né? Eu acho que é o princípio da ancestralidade preta, né? Você pode estar em África, você pode estar em Abya Yala, você pode estar pelo mundo e em diáspora. Você sabe que os passos são os mesmos que no final a gente se encontra. E aí foi muito doido pra mim, depois que eu saí da dominação, depois que eu saí do Marginália, saí da minha casa pra poder refazer as coisas que eu fazia. Eu ainda virei pro Júpiter e pra Sara e falei, eu tenho uma sensação dolorida e familiar de ver vocês apresentando um negócio com tão pouca gente, porque lembra quando eu cheguei em São Paulo pra dominação. Lembra as vezes que a gente ficava alternando entre apresentar, entre cantar, segurar a caixa, pegar nome, em várias multas. E aí foi muito importante porque, não sei dizer se foi só no sonho da VN. Eu acho que foi algo coletivo, né? O encontro de todas as coisas que nós pensamos. Porque do tipo, quando a Venenosa tinha a opressão das pessoas cisgênero de Votorantim por cima dela, pá, a gente tinha também muitas questões dessas em São Paulo. E eu tinha esse caractere, né? Que era como era meu corpo lido nos espaços, como as coisas aconteciam. E aí quando você chega num lugar e você se destaca com uma voz, é muito interessante porque isso traz ouvidos pra você. E aí vencer uma batalha nesse quesito, sobretudo em conhecimento, é importante porque as pessoas param pra ouvir, entender, dar uma atenção pra perspectivas que elas não dariam antes. Acho que foi um canal aberto que é muito importante, acho até que deve ser mantido, porque além de espaços de fala, acho que há muita necessidade de espaços de escuta, saca? Eu tenho muitos problemas com rimar, inclusive por conta disso. Eu gosto muito de rimar na hora que eu tenho que rimar, assim. Eu acho que depois o negócio vai pro lado do ego, mas os espaços de escuta são muito importantes. Tava até comentando com as meninas em casa, quando eu digo meninas, é as travestis, gente. Ah, que eu não gosto de ir em batalha que não tem microfone aberto. Porque eu lembro da sensação que eu tava em São Paulo de chegar com a folhinha amassada, cheia de mancha de café, e querer falar como era importante ser escutada. Então eu acho que a importância dessa edição foi, primeiro, a memória da Venenosa, e segundo, essa continuidade nossa, da luta dela como a nossa, né? De criar esses espaços de escuta. Porque, pra mim também, acho que chega uma hora que fica limitado, né? Você ter um espaço de fala. Porque você ter um espaço de fala direciona meio que pra um pedestal, um altar, né? E aí fica muito difícil. Eu gosto muito de espaços de escuta. Eu quero escutar pelas outras pessoas que são como eu fazem, saca? Minha irmã, Elonelza, um beijo pra ela. Ela vivia falando, Ariel, eu tenho que deitar pra senhora, porque a senhora respeita o lugar de fala de todas as bichas, mesmo que torça o cu. Porque no fundo é isso, né? Se for pensar, os ouvidos do mundo estão fechados pra nós. Então é muito interessante que quando os ouvidos estão atentos, a gente também sabe fazer a comunicação.
E eu acho que é por aí. Acho que a importância da edição foi abrir esse portal. Eu acho que quando portais se abrem, mais que falar por eles, é deixar que as coisas passem. A grande coisa das pessoas, pra mim, é me tratar dignamente. Sabe? Errou o pronome, não errou? Ai, foda-se. Sinceramente, as pessoas trans, mas cânone vão cair de pau? Mas cai de pau, foda-se. Errar o pronome é o topo do negócio. Eu quero que o pronome seja certo, mas eu quero a história do meu povo de volta. Eu quero respeito a essa memória de volta. E eu quero que as pessoas parem de tratar a gente como doente mental. Porque no final é isso, saca? Quando eu ganho a edição das Venenosas, é um contínuo não só da Jéssica. É um contínuo de Mona Brutal, que quando ganha a edição da Aldeia, marca o nome dela. É um contínuo de Winnet, que depois de ganhar o Brasil e a América Latina toda, consegue trazer na Patraca Livre um vídeo falando só uma pessoa transmasculina não binária. Então quer dizer, nós temos muito a dizer. As pessoas têm que começar a escutar. Pra quem quer escutar, suave, vocês vão trombar a gente pelo espaço. Pra quem não quer escutar, suave, vocês vão trombar a gente pelo espaço, e Mona. Não é querendo upar não, né? Mas inclusive vocês podem até conferir meus sons, meu canalzinho, tem o canal Aria X, o som das minhas irmãs. Conheçam o canal de Cereja, conheçam o canal de Cê da Rua, porque, né, vocês vão ver. Tem um moleque de mel também, caralho, fala da família toda, tem um moleque de mel também. Nossas tatuagens, a maioria são feitas pelo Guino. Então, quer dizer, as pessoas trans estão fazendo as coisas, estão fazendo com primazia. Estão dando nome. Só resta aceitar e afofar o toba. Ou então, ser preconceituoso e levar sem vaselina. Porque a gente vai chegar à Mona e não tem espaço certo. Se eu tô falando que o negócio foi tomado pelos colonizadores, as pessoas esperam que a gente chegue esperando diálogo. Diálogo a gente tem com as pessoas que tá querendo conversar. Se as pessoas estão com medo, já comentam no vídeo da Mona, o travecão é top? É isso mesmo. Pode chamar errado de travecão. Na verdade, não pode estar fudido, né? Porque a Mona é ruim. Mas é top. Vai ter que aceitar que a gente dá o nome. E é isso. É um nome social. Porque nem o nome de gente as pessoas vão saber pro Estado não conseguir mapear a gente. Trava de quebrada. Bicha tá já preta. Toma sem receita. Sei que cês me odeia. Transfóbico, puto do colo é assim.